Thank you.
Não? Eu de novo aqui. Mas eu não podia deixar de agradecer ao J. Paulo, Brazilian Piper, porque antes de mais nada, esses jovens aqui representam um projeto social. Quer dizer, seria até extremamente fácil a gente, nós temos aqui uma orquestra contratada. Mas não, o J. Paulo comanda um projeto social que é o Brazilian Piper e que, além dessa maravilha, engrandece pela nobreza do objetivo. Então eu pediria a vocês uma salva de palmas. Eu poderia falar mais sobre o Brazilian Piper, mas eu não quero tirar a história que o Coronel Lima vai contar daqui a pouco. Então, daqui para frente, o Coronel Lima vai contar a história do Brazilian Piper. Eu os encontrei a primeira vez lá no 21 GAC, numa cerimônia que aconteceu lá. Tive o prazer de encontrar J. Paulo e esses jovens aqui. E não resisti, pedi ajuda ao Coronel Lima, o 21 GAC, e principalmente a eles, para que enobrecessem a nossa cerimônia. E realmente ela ficou muito melhor com eles. A você, J. Paulo, Brazilian Piper, a você, jovens, nosso muito obrigado e parabéns pela obra que vocês viram aqui. A partir de agora, o Coronel Lima contará o resto da história. É o próximo capítulo.